Quem marcou o gol? Quem marcou o gol? Ivan! Obrigado. Vai, vai, vai. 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 Vai, vai, vai
Menor!
more communication. Hey, they bring on the middle. Leave him. You should tell guys, I'm in the car. Gabby, don't get pulled by him. We're last man. Vai melhor ir para aquele campo pequeno. Depois diz-me se no próximo jogo, se não vais receber, vamos ver. Vamos ver. Vamos ver. Vamos ver. Come on, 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 come on
Vamos lá, vamos lá.
Sai, bro! Vai, Isaac! Não, если вырли, тогда еще плюс 5. Интересно, да? За хорошую зависть. Да эти три малые, блядь, накинулись на одного нашего Димона. Ну, блядь, ну так впечатление. Я не забрался. Так куда? Я еще думал, весь мастерок. Ёб твою. Для нормальной. Я же не все нарабляли. 50, я еще заявился, это 50. Эй! Не, ну він підійшов і каже, що типа вибачається. Зараз стане тим, кого він вбивав, блядь. Перед чужим. І десь поговорив, він сказав. Боїться, Макс. Ну вони якісь не вслухи. Стою я на дверях, Діма і Влад сидять. Ти йшли, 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 йшли. А один шукає, ви що, не дещо боїться? Він цього прилас. Блядь, вина! Ну ёб! Блядь,
Tá sozinho, Henrique! Чтоб я вышел, и она уже была у меня в руках. Это скинуть денег. Ай, молодец. Это максимально, я получается примерно то же было, что в университете. И твой терминал, твой 3D. Se eu começar, você leva um colete e tá com o guarda-rede lá, tudo de preto, eu vou te daqui. Não, mas não, quando eu começar o jogo, você leva, você leva lá. É pra ficar com o dedo, é pra ficar com o dedo. Quer também pressa? Não, não. Pode dar pros dois. É diferente. Isso. Por favor. Não, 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 não
Thank you.
Все, Виталий, до пятницы. Давай, до пятницы. Let's go, man, let's go!
O jogo começou bem atrasado e como eu tinha também o evento em Lisboa, comecei lá a perceber que eu vou chegar atrasado e comecei lá a trabalhar as coisas do evento. Então, o André está melhor, mas ainda tinha que ir. Aquele jogo a lutar, querer ganhar. Né? E esse jogo parece que, por causa da outra equipa, estava um pouquinho mais velha, se tivesse um ano ou maior, então jogar psicologicamente. Não estava a reparar. Não, eu acho que para criança não toca tanto como para. Faz isso! Menor, Eric, menor! Chute, Eric, chute! Mas vem para lá. Até eu, ontem, quando eu liguei, eles correm todos os equipamentos. Falar com o pai, ligado.
Joga rápido com ele, joga rápido! Como eu disse, ele não tinha sabendo o que precisa levar para o equipamento, qual a camisa, qual a posição, qual o Este princípio é... Sim, sim, sim. Vamos lá, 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 vamos lá
Depois de gravar é um ou dois dias. Там
контакті мені за ту партію дрона давали. Дальше. Ти мені в тені не білі, пиши. А куди писати? Для мене не на мене. По трубам. Foi 3-0, depois virou para 4-3, né? É, exatamente. Você matou os gols? Sim, sim, sim. Estava em outra equipa que marcou. I forgot, guys, sorry. Sorry. Really? Vem aqui, por favor.